ainda, sabe como time? Aí, rapaziada, fiestinha com motor de Twister. Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Retorno do Fiesta, é hoje. Mirão aí, ó, nosso funcionário aí, montou o motor. O motor tinha colado pistão, mano. Na verdade, o Nego Bala montou esse motor há uns 5 meses atrás. E o Mirão terminou, os caras colocou combustível agora. E vai dar a primeira partida. Oi, rapaz, vem de putina hoje. Você que vai no toque? Ah, eu falei que eu depois lá, viu? E aí, deu certo o combustível? Aí, rapaziada, fiestinha com motor de Twister. Você tá doido? Empurrar, não teve jeito. Acabou o combustível, parece que acabou o combustível do bagulho, filho. O Mirão morreu do sol demais. Não nada, mano, louco. Parece que acabou o combustível. Deixa eu ver, vamos ver aqui. Acabou o combustível, rapaziada. Ah, vocês estão com dor aqui assim de combustível, mano, bagulho? Agora o Nego Bola desemagrece. Acabou o combustível, Mirão. Ó, vocês estão com dor aqui assim, mano, de combustível? Mas ainda tinha no tanque.
Rapaz! Pô, louco, será? Já tinha no tanque. Ele catou o combustível pra pôr na mobilete, o Nenê, mano. Vamos ver. Olha lá, você não catou a pôr na mobilete? Olha lá, fudeu, Nenê, segura aqui. O... Vai. Acabou, o bagulho tá... Mano, o bagulho tá correndo pra porra, mano. Ô, o chiclezinho aqui vai ter que aumentar, o chiclezinho aqui é pequeno. E cadê o afogador aqui? Não tem o bagulho pingadinho? Não tem, tá isolado. Os problemas é paralelo. Funciona bem. Já essa parou no meio da avenida, mano. Meu Deus, horário de pico. Passando.
bateu um novo recorde agora. Sobrepeso. 170 mais 80 mais 80 mais uns 130 ali, filho. Andou com. Mano, meia tonelada. Motor tá forte, hein? Chega aí. O Fiesta bateu um novo recorde hoje, hein? Ele tá quantos quilos que ele pesa? Mano, fala pra você, 500 quilos na andou. Quantos quilos carregou hoje? Quantos quilos você pesa? 107, 108. Mas 110 mais 170 mais 80 mais 80. Mano, meia tonelada, doido. Fiestão tá aprovado, hein? Meia tonelada, Fiestão está de volta. Agora estamos aqui regular o carburador ali. E foi escapamento, arrancaram o escapamento. A ponteira tá na fama, na start minha, 470. A ponteira ali é uma bitolona desse tamanho, mano. Aí nós colocamos lá na start, fazer um teste. Depois volta a ponteira ali, porque é bom que tá barulho. É, acertar certinho, depois acertar esse carburador também. Acertar, regular aquele carburador. Tá bom. E vai vir vídeo com o Fiesta aí, mano. E depois vou deixar o neném dar uma tocada nele, dar um rolê. É forte, você viu, né? E fazer um top speed esse Fiesta. Beleza, rapaziada? Então é isso, até o próximo vídeo. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend.